sociedade humana, que nós queremos acabar de uma vez por todas com o lixo na nossa cidade. O compromisso que nós assumimos, em primeiro lugar, é a erradicação da cólera na nossa cidade. Como nós sabemos, a cólera é gerada por causa de micróbios que vivem no lixo. Mas se nós soubermos utilizar convenientemente estes silos, e nós construímos cerca de 12 silos aqui na cidade de Grimaldi. Aliás, 15 silos na cidade de Grimaldi. E a ideia é de fato que cada bairro tenha um lugar onde podem depositar o lixo. A segunda razão é que nós tínhamos uma proliferação de cães. Aliás, temos ainda proliferação de cães vadios na nossa cidade. E, como sabem, muitos desses cães alimentam-se de lixo. Quando o lixo é deitado no chão, há maior facilidade para esses cães gravatarem esse lixo, consumirem e manterem-se vivos. Por outro lado, também nós temos outro tipo de animais e outro tipo de pessoas que têm estado a espalhar o lixo na nossa cidade à procura de garrafas, à procura de utensílios. Para alguns são lixos, mas para eles ainda são de alguma utilidade. Então, iremos apelar aos residentes desta área para que vejam este silo não como do município, mas como um silo para o bairro, para que nós possamos combater as diarreias, para que possamos combater a cólera, para que possamos combater a proliferação de cães na nossa cidade. Nós temos visto muitos cães, o número de cães tem estado aumentando na nossa cidade. Na próxima semana, teremos uma campanha de vacinação antirrábica, que é para ver se controlamos esta peste de cães na nossa cidade, que transmite a doença, como a raiva e o ódio. Portanto, viemos aqui hoje entregar este silo ao bairro e esperamos que o bairro saiba fazer uso. Não será possível nós termos polícias para controlar o comportamento de cada um. Cada um dos vizinhos que está aqui deve ser um vigilante. Porque se vandalizarem este silo, vamos voltar à fase inicial em que nós colocávamos lixo no chão. Desta forma, as pessoas sobem aqui e atiram o lixo aqui para este silo. E os caminhões, como aquele, vêm, é só encostar e depois coloca-se o lixo. Muito mais fácil. Este processo vai poupar combustível os nossos carros. Como estão a ver, da forma que eles estão a fazer agora, primeiro é mais difícil carregar o lixo do chão até a altura do caminhão. Mas com o uso desses silos, é só a questão do caminhão encostar e eles apenas vão empurrar o lixo deste silo para o caminhão. Vai nos poupar tempo, vai nos poupar combustível, vai poupar esforço aos nossos funcionários e também vai manter a nossa cidade. O nosso desafio, a nossa meta é fazer, é transformar Climane na cidade mais limpa de Moçambique. E nós podemos atingir essa meta, porque nós já somos limpos. O que falta é colocar a nossa cidade limpa também. E este desafio está dentro daquilo que nós podemos executar. E eu tenho a confiança que os munícipes de Climane vão respeitar e irão fazer um uso racional destes símbolos. Climane, oi!